Luísa Alexandra, venho hoje para mais um vídeo. Hoje vou apresentar-vos uma tarte, é uma tarte folhada de maçã, que é muito rápida de fazer e muito fácil. Eu vou mostrar-vos como é que eu costumo fazer e eu espero que vocês experimentem em vossa casa também. Só precisam ter uma base de massa folhada fresca, daquelas que se compram em rolo, a marca é que vocês gostarem. Eu tenho aqui duas maçãs que descasquei e que reguei com sumo de meio limão. Já eram maçãs assim, já um bocadinho enrugadas, já um bocadinho velhotas, mas que dão perfeitamente para isto. E tenho este puré de maçã, que é da Andrews, é muito fácil de encontrar nos supermercados e é ótimo para se colocar como base de sobremesas. É muito bom para fazer numa tarte, eu vou mostrar-vos como é que eu faço. Depois irei colocar também um bocadinho de açúcar, um bocadinho de canela e um bocadinho de baunilha, mas isto é ao vosso gosto, cada um coloca o que quiser. Então, o que eu vou fazer, eu vou usar esta forma que é de mola, esta forma é da Metalúrgica, é um site que vale a pena visitar, que tem formas muito bonitas. Eu vou usar então esta de mola, é de ar movível, para depois ser mais fácil desenformar. Pronto, vou abrir então a massa folhada, eu vou colocá-la dentro da forma com este papel que tem à volta e tudo, para ser depois mais fácil desenformar, mas se quiserem podem retirar, eu não me importo cozinhar assim, depois quando for para desenformar é mais fácil. Enrolo assim o papel aqui para dentro, costumo dar uma voltinha nas bordas da massa folhada, que é para ela ficar mais forte nas bordas. Se tiverem uma forma de tarte também resulta, desde que seja uma forma que não tenha buraco ao meio, seja uma forma lisa, resulta sempre bem. Pronto, enrola-se assim então um bocadinho a massa. Assim. Agora vou colocar então um bocadinho do puré de maçã, ele é assim muito cremoso, fica muito bom como base nas tartes, a quantidade vocês colocam ao vosso gosto, ele não é muito doce, eu realmente vou colocar depois um bocadinho de açúcar por cima. Mas é para as maçãs ficarem mais douradinhas e ficarem assim um bocadinho estaladiças com o açúcar. Conseguimos este resultado, mas é só mesmo um bocadinho. Eu vou colocar puré. Este frasco é de 730 gramas. Eu estou a usar à volta de metade do frasco. Pronto. Coloco assim a base. O puré. E agora, por cima, vou colocar a maçã. Disponho da maneira que mais gostarem. Vou colocar só assim à volta, às fatias. As minhas maçãs eram pequeninas, como podem ver, não têm fatias muito grandes. Mas também não irá importar. Basta colocar assim à volta. E agora aqui por cima vou colocar, tenho esta baunilha, isto é tipo um açúcar baunilhado, não é baunilha pura, vou colocar só assim um bocadinho por cima para dar um bocadinho de sabor. E agora vou também juntar um pouquinho de canela. Se não quiserem colocar antes de cozer, também poderão colocar depois quando a tirarem do forno e polvilhar com canela. Eu vou pôr um pouquinho só. Gosto muito do sabor e do aroma da canela. Acho que fica muito bem em tartes. E fica muito bem com a maçã. São dois aromas que ficam muito bem juntos. E agora vou colocar um pouquinho de açúcar. Duas colheres de sobremesa, mais ou menos.
Também é dispensável, se não quiserem, não necessitam de colocar assim por cima. Ok. Agora vai ao forno. Como eu vos disse, ele está a aquecer a 200 graus. Eu vou colocar cerca de 15 minutos, mais ou menos, até eu ver que ela fica douradinha e que a massa começa a folhar. E já temos a nossa tarte. Tarte, já desenformei. Para desenformar é muito fácil, porque eu fiz na forma de mola, como vocês viram, foi só retirar aquele papel que eu tinha colocado por baixo e colocar agora num prato. Como veem, é uma tarte que é muito fácil de fazer e fica com um ótimo aspecto. Espero que tenham gostado e até um próximo vídeo.